Se você, assim como eu, é fã de Monster Hunter, o seu maior hype de 2025 provavelmente é Monster Hunter Wilds. E se esse é o caso, eu te digo, pega uma água com açúcar, senta em um local bem aconchegante, porque eu tenho notícias bombásticas para trazer para você nesse vídeo. E sim, são notícias que você vai gostar muito de ouvir, tá? Confia. Então se você quer saber mais sobre isso, vem comigo. Meus amigos, eu tava prestes a dormir quando eu fui bombardeado aqui, fui pego de surpresa com algo que, meu Deus, se você é fã de Monster Hunter, eu tenho certeza que você vai ficar maluco, tá? Antes, eu preciso mostrar pra vocês quem é a fonte disso, que é o Duskgolem, ok? Que já é um insider conhecido da série Resident Evil, e eu vou mostrar para vocês algumas coisas que ele já comentou no passado. Então esse cara já tá no mercado há muito tempo, tá? Muitas das coisas que ele traz de forma antecipada são realmente confirmadas ao longo do tempo, ok? Aqui, por exemplo, eu trago para vocês uma notícia que ele antecipou do Resident Evil Village, onde era 2020 e ele já estava falando desse jogo bem antecipado, tá? Ele já estava adiantando aqui do remake também do Resident Evil 4. Ele estava falando do Silent Hill, que a gente depois teve a confirmação do remake, né? Falou também de algo relacionado a Shenmue. E olha só que interessante, ele adiantou que o Monster Hunter receberia uma versão Switch, foi no caso Monster Hunter Rise, que foi confirmado, né? Ele falou nessa época aqui que iria ser revelado em breve, e de fato aconteceu, e falou que Monster Hunter Rise estava rodando na Re-Engine, né? Que a gente sabe, uma versão compatível da Re-Engine, que a Capcom colocou no Nintendo Switch. Tudo isso foi confirmado, tá? E ele falou sobre isso com muita antecedência, o Duskgolem. Aqui tem uma matéria também com imagens do Resident Evil 3 Remake, ó, assim, 2020, de forma muito antecipada, tá? Então, com várias coisas que se confirmaram ao longo do tempo. Ele confirmou também que o Monster Hunter Wilds iria aparecer durante a TGA. Eu até dei graças a Deus que eu não vi esse leak, porque eu fui impactado. Eu já tinha perdido as esperanças quando Monster Hunter Wilds deu as caras como último anúncio. Então, mais uma confirmação. Ele falou também sobre jogos Silent Hill. Depois a gente viu a Konami confirmando vários desses jogos, tá, galera? Então, é um cara que está aí há um bom tempo já, né? Desde 2018, pelo menos, trazendo muita informação que se confirma relacionada a Capcom, em especial da série Resident Evil. E agora, ele trouxe informações de Monster Hunter Wilds que são bem impactantes, tá? Vou começar pela menos impactante e depois a gente vai para mais impactante, tá? Ele começou soltando pequenos detalhes, vamos lá. Ele falou assim, olha, aqui tem um pequeno detalhe que quero compartilhar. A Capcom frequentemente dá luz verde a novas iniciativas, em três ou mais grupos, né? Exemplos decentes são Resident Evil 7, Resident Evil 2 Remake, Devil May Cry 5, todos receberam luz verde bastante próximos para aproveitar as vantagens do seu novo re-engine. E a ideia de refazer aí o Resident Evil 2 Remake também os inspirou. Assuma também o Resident Evil 3 Remake e 4 para uma iniciativa de remake posterior a isso, né? Dragon's Dogma 2 expandiu funcionalidades do Resident da re-engine, no caso, para jogos de mundo aberto, e os outros dois jogos baseados nessa tecnologia são Monster Hunter Wilds e Resident Evil 9. Aqui, basicamente, pessoal, ele tá confirmando uma grande bomba, né? Que pra gente que acompanha a franquia Monster Hunter, não tínhamos certeza se Monster Hunter Wilds seria mundo aberto. Segundo o que ele está dizendo aqui, Monster Hunter Wilds vai seguir essa mesma linha do Dragon's Dogma 2, né? E quando expandiram a re-engine, já foi pensado também para o Monster Hunter Wilds utilizar essa proposta de mundo aberto, e não somente ele, como também o Resident Evil 9 vai usar também dessa mecânica de mundo aberto. Eu não vou discutir o Resident Evil 9 nesse vídeo, porque senão o vídeo vai ficar longo demais. Basicamente, para quem acompanha a franquia Monster Hunter, sabe que um grande dilema é se Monster Hunter Wilds vai ser mundo aberto ou não, porque Monster Hunter nunca foi um mundo aberto, né? E é praticamente
novamente aqui ele confirma isso, dizendo que vai seguir a mesma filosofia do Dragon's Dogma 2 e também o Resident Evil 9 vai seguir nessa mesma linha agora que eles já trouxeram, né, uma expansão para a Re-Engine. Então isso por si só já é uma confirmação bombástica para a franquia Monster Hunter, tá? Inclusive eu já fiz um vídeo aqui só discutindo sobre se funcionaria ou não em mundo aberto, tá? Eu recomendo que você assista esse vídeo. Então ele falou isso e depois falou: olha, acrescentarei que antes de ficar em silêncio e não ler o Twitter novamente por enquanto, é que parte dos objetivos do projeto é manter o DNA da série, ou seja, Dragon's Dogma 2 ainda é claramente Dragon's Dogma, eu tô jogando de fato. Dragon's Dogma 2 está excelente e evoluiu tudo do 1 e mantém a essência de Dragon's Dogma. Monster Hunter Wilds é claramente Monster Hunter, apesar de ser mundo aberto. E o mesmo vai ser verdade para Resident Evil 9, tá? Isso aqui por si só já é bombástico para quem é fã de Monster Hunter. Mas não parou por aí, pessoal. Agora se liga, prepara, tá? Toma aquela aguinha com açúcar agora. Olha só a bomba, meus amigos. Eu estou atualmente ouvindo muitas coisas sobre o Monster Hunter Wilds de vários diferentes lugares e eu não sinto como se eu quisesse compartilhar nada muito grande ainda, mas eu sei de muitas coisas, mas parece que a Capcom está indo com tudo neste cara, né? Neste jogo. E de longe é o maior game já tentado por eles. Ou seja, é o projeto mais ambicioso já feito por eles, pessoal. 6 anos, sim. Para quem acompanha a franquia Monster Hunter, vai se lembrar que a janela de lançamentos é bem curta entre os jogos. E que não teve outro jogo da franquia que teve um tempo tão longo de desenvolvimento. 6 anos, sim, pessoal. Eles estão trabalhando nisso. Isso desde 2019, que foi quando a gente teve o último update ali do Iceborne, né? Então, em alguma capacidade, eles já estavam trabalhando nisso desde 2019. O diretor de Monster Hunter World, ele recebeu completa liberdade. Não foi questionado sobre o que ele queria fazer. Inclusive, tem um vídeo recente aqui no canal. Eu recomendo muito que vocês vejam, que é um vídeo chamado de A Mente Brilhante por trás de Monster Hunter World e também do Wilds, porque a gente conseguiu essa informação de que o Yuya Tokuda estava por trás do game. Lá eu falei das ideias desse cara, como ele cresceu dentro da Capcom, falei a trajetória dele, tá? Recomendo que você assista esse vídeo, é muito importante. Então, aqui tá dizendo que basicamente a Capcom deu carta branca pro cara, depois do sucesso que foi o Road Iceborne, né? Se tornando o game mais vendido da história da Capcom, as ideias do cara e a trajetória dele, que eu comento no vídeo, falam por si só, né? Esse cara ganhou muita confiança ali dentro da empresa. Muitas das ideias descartadas ali no Monster Hunter World vão estar no Wilds, tá? E eles trouxeram de volta também aquele grande Godzilla, que é o Zora Magdaros, provavelmente que ele está falando, né? Que Zora Magdaros aparentemente era uma ideia muito legal que eles tiveram, só que eles não conseguiram executar tão bem. A batalha dele não foi tão boa quanto poderia ser. Se eles estão trazendo de volta, provavelmente eles vão encerrar a lore dele de uma maneira mais interessante e de repente vão tentar fazer agora com um mundo maior, da amplitude que esse monstro merece e dar uma batalha mais interessante para ele, né? Isso é curioso demais, tá? E aí continua. O jogo vai ser completamente open world, o que é assustador para mim, tá? Porque se você assistir aquele meu vídeo, eu faço uma discussão do porquê eu tenho medo de Monster Hunter em mundo aberto completo, tá? Assista esse vídeo, deixa sua opinião, vou deixar aí no card no final para você assistir. Se isso aqui for verdade, cara, por um lado eu fico com medo, mas por outro eu fico torcendo pra Capcom conseguir me surpreender, porque o Dragon's Dogma está me surpreendendo muito positivamente no lado mundo aberto, tá? A Capcom tá me provando que ela sabe fazer um bom mundo aberto com o Dragon's Dogma 2, que aumentou muito as minhas confianças
lembranças de um mundo aberto de Monster Hunter que eu não tinha até então. O Dragon's Dogma tá me mostrando que a Capcom sabe o que está fazendo e eu tenho plena confiança de que, sabendo quanto Monster Hunter se tornou importante pra Capcom, que eles vão dar o máximo também, né, no Wilds. Então, aumenta a minha confiança depois de jogar o mundo aberto do Dragon's Dogma 2 em um possível mundo aberto do Monster Hunter, tá? Mas, de qualquer forma, toda a discussão que eu fiz no vídeo ainda permanece válida. Então, ele fala que, olha, e eles tiveram essa ideia de mundo aberto desde o do primeiro dia de desenvolvimento. Desde o primeiro dia eles já queriam fazer ele mundo aberto. Tá, o jogo inteiro está ao redor disso. Então, da sua história até o endgame, tudo está relacionado à mecânica de mundo aberto. Tá? Isso é chocante, galera. Eu realmente não esperava. Para mim, eu esperava que a Capcom fosse ter uma abordagem de áreas enormes, mas ainda um mundo semi-aberto, porque é a raiz da franquia desde sempre. São mapas separados, né? As maiores áreas que a franquia já teve foi no Monster Hunter World Iceborne, né? Agora a gente tá indo para um novo nível. O próprio produtor já falou que teremos um novo nível de ecossistemas, e aqui meio que já, né, tá explicado. E ele diz que a principal fonte dele não é um expert em Monster Hunter, mas mesmo ele pode dizer de longe que este jogo é o mais experimentativo, digamos assim, que Monster Hunter World e também que Rise, e que pode ser um enorme risco, mas que o feedback até agora é estelar. Ou seja, o feedback que eles estão recebendo internamente é, tipo, excelente. Estelar é a palavra que ele escolheu, né? Tipo assim, é acima de excelente, é muito bom, muito positivo. O feedback que estão recebendo de tudo que eles criaram até agora é estelar, tá? Cara, como fã de Monster Hunter, não tem como você não ficar mega hypado, ainda mais na expectativa pelo jogo. A Capcom parece estar colocando muito esforço nisso. E aí ele diz ainda, a data de lançamento é no primeiro quadrante de 2025, que pega de janeiro a março, tá? A Capcom adora essas datas, eu acredito que se esse jogo estiver pronto, eu apostaria janeiro, mas tiver alinhando alguma coisa para sair no Nintendo Switch 2 também, não sei. Pode ser que fique ali para março, vamos ver. Mas essa entre janeiro e março, tá? Não tá tendo nenhum problema de desenvolvimento até aqui. E eles estão colocando a banca, né? Bancando, tipo assim, colocando todas as fichas que esse jogo vai carregar todo o ano fiscal. Vocês têm noção disso, velho? É o jogo da Capcom de 2025. É ele que vai carregar o ano fiscal em termos de dinheiro, money, para os investidores, né? E eu não sei, mas aparentemente nem GTA 6 faria eles mudarem de ideia e atrasar esse jogo, né? No caso, colocar em uma data mais para frente. Ou seja, eles vão manter a data que está planejado para ser lançado, independente de lançar GTA 6 próximo ou não. E eu já adianto como fã, se lançar na mesma semana do GTA 6, tchau GTA 6, eu já estarei aqui, ó. Eu já tenho local aguardando, estarei jogando Monster Hunter Wilds. GTA 6 fica para depois quando tiver tempo, tá? Meu hype tem nome, chama Monster Hunter Wilds, tá, pessoal? Caras, notícias bombásticas, tá? Notícias bombásticas. Agora, pessoal, a gente vai ter que esperar até junho, porque junho é quando eles vão mostrar o gameplay de fato, mas o Dusk Golem falou que tem muitas informações do jogo, então ele vai começar a soltar isso ao longo do tempo, tá? Então qualquer novidade eu vou trazer para vocês aqui no canal. Então, se você não é inscrito, se inscreve, ativa o sininho para ficar ligado e, claro, deixa nos comentários aí, né, a opinião de vocês sobre isso. Vocês esperavam que fosse essa abordagem? Vocês ficam preocupados ou felizes com isso? Olha,
como ele falou nas palavras dele. É o jogo de maior risco da Capcom, arrisca mais do que Monster Hunter World, mais que Rise, mas ao mesmo tempo tá tendo um feedback muito positivo. Eu fico preocupado, porque eu tenho muito medo dessa fórmula de mundo aberto, quando a empresa não consegue fazer bem, pode ter um potencial para afundar o jogo, né? Desgraçar o jogo. Eu espero profundamente que não seja esse o caso. A Capcom tem mostrado, como eu já falei, um bom trabalho ali no Dragon's Dogma, então isso aumentou muito a minha confiança sobre o que eles podem vir a fazer no Monster Hunter Wilds, tá? Mas, pessoal, quero muito saber a opinião de vocês. Por favor, cada um que assistiu esse vídeo, deixa um comentário, deixa a ideia de vocês de mundo aberto, como vocês acham que vai funcionar. Eu não vou me estender muito mais, porque eu acho que esse vídeo já ficou mais longo do que eu gostaria, mas, cara, uma notícia bombástica dessas tinha que trazer detalhes com vocês, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Se você curte esse canal, considere aí apoiar o meu trabalho, deixa o like, se inscreve, se puder se tornar membro, se torne membro, ajuda muito. Se quiser me ajudar, eu sou novo parceiro da Nuvem, vou deixar o link, meu link aí da Nuvem, quando vocês forem comprar gift cards para consoles ou a qualquer jogo digital na Steam ali, vocês vão conseguir ótimos preços, tá? Tô sempre mandando aí os cupons também, dá uma olhadinha na descrição. E dá uma olhada recente nos meus vídeos aí, trouxe um vídeo falando sobre por que Monster Hunter não é tão popular no Brasil ainda como outras franquias da Capcom. E tem vídeos recentes de Dragon's Dogma também. Então é isso, galera, muito obrigado por você que chegou até aqui, ficando por aqui. Até o próximo vídeo, valeu e fui!